Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa no ar. Mais uma edição do nosso Operação do Mar. Gente, eu vou contar para vocês. Ao longo da minha vida, eu sempre fui uma pessoa muito apaixonada por barcos, pescarias, enfim. Eu adoro o mar de verdade, né? Bom, gente, para vocês terem uma ideia, já ouviu falar na Fibra Forte? Essa marca é considerada uma das marcas mais importantes do Brasil. E eu simplesmente escolhi aqui na Fibra Forte, vocês viram as imagens no começo do programa, para falar um pouquinho da história dos barcos, né? E eu confesso a vocês que a Fibra Forte já existe há muitos anos e eu conheço os diretores, os presidentes que estão, o presidente está por aqui, e eu vou falar um pouquinho da história. Mas antes, aqui a Fokker é um barco maravilhoso, especial, e tem surpresa para vocês. Enquanto eu me preparo, preste atenção, daqui a pouquinho, a história dos barcos. Com vocês, Fokker! Opa! Gente, vocês viram as imagens aí, né? Pensa que esse barco que vocês viram, nacional, feito com uma qualidade incrível, um custo baixo. E detalhe importante, 42 pés. Na verdade, 44, porque eu tô com dois pés aqui embaixo. Dá licença, não? Pô, meu prazer, né? O senhor é diretor, não? Sim, diretor de operações. Isso aqui é um pãozinho que eu mandei fazer pro senhor. Dá licença, por isso, eu tô... Olha só. Aliás, isso aqui é uma delícia, gente, ó. Isso aqui... Bom, flexibilidade. Isso aqui é o diretor aqui dessa empresa maravilhosa. Quanto tempo você tá? Quantos anos você tá lá? Eu estou há 12 anos, né? 12 anos, ó. É brincadeira, né? Bom, gente, é o seguinte, só pra gente entender, antes de começar a falar dessas maravilhas que vocês estão vendo em casa, aliás, vou dizer pra vocês, o verão tá chegando, pensa numa ideia que eu vou dar pra vocês daqui a pouquinho. Bom, os barcos, na verdade, os barcos mais informais começaram em mil... Quantos? Vocês sabem a história? Sim, o primeiro motor de popa Sport foi criado em 1917. Nossa! Aí começou a prática do Sport nas motos náuticas. Ah. Após a Segunda Guerra Mundial, criou-se mais difundido o Sport de velocidade e Sport recreio. Mas eram barcos de grande, principalmente nos Estados Unidos. E após essa difusão aí dos Sport recreio, especialmente no mercado americano, as famílias começaram a participar mais do lazer. E se divertia com em tudo. Em barcos, né? De lazer. Eu fico impressionado com os barcos dos anos 50, 60. Eram aqueles barcos muito clássicos. Clássicos, era muito bacana mesmo. Bom, agora é o seguinte, eu queria que você desse um resumo para mim. Aqui dessa marca, na verdade a marca Fokker é uma marca dos barcos, é isso, né? Sim, a marca Fokker é o nome da nossa identidade da empresa Fibra Forte. Temos 33 anos nossa. De história da empresa criação. Me contaram que tem quantos? Mais de quantos? Mais de 18 mil barcos vendidos em 44 países exportados. Nossa! Considerando mínimo 3 a 4 pessoas em cada barco, né? Usado, atendendo mais de 50 mil clientes. Nossa, eu achei que foi só aqui, mas vocês têm... Não, 44 países hoje nós participamos. Eu vou dizer uma coisa para vocês, porque isso eu reconheço muito bem, que tem muitos amigos que têm barcos. Quando uma empresa como a de vocês passa de 15, 20, 30 anos, significa que ela tem uma qualidade, tem uma tecnologia específica, que tem uma surpresa que você vai me contar. Sim. Então, hoje em dia, realmente essa marca é uma marca muito especial e fica essa dica para vocês aí. Agora é o seguinte, esse barco aqui é o maior ou é um dos maiores? Esse é do nosso fábrica, sim, a 42 pés. São 42 pés, isso. Isso. É muito legal. Tem barco muito conceituado, entendi. Amplo espaço no cockpit, atributos para o lazer e a convivência do day use. Day use, que é maravilhoso. Custo-benefício. Aproveitar a festa, utilizar durante o dia, né, uma área de convivência muito grande. E uma coisa e que também permite dormir no barco, né, tem as cabines. Uma coisa que eu percebi aqui, que eu sou ligado em áudio. Eu vejo aqui altos, diversos alto-falantes, né? Chama sim, assim. Alto-falantes, né? O sistema de speaker, né? O barco é pra você dar uma tararana, entendeu? Isso é uma coisa maravilhosa. Agora assim, esse barco aqui é, como você disse, um dos maiores, é isso, isso, né? Agora, pra gente entender exatamente sobre a segurança do barco, nessa história que eu já li a respeito, nunca teve nenhum problema, né? Os barcos todos foram muito bem elaborados. Todos os nossos barcos passam por um critério de qualidade e confiabilidade com vários gates de validação desde o primeiro momento da criação do processo produtivo e desenvolvimento. Entendi. Temos o apoio da Porsche Consulting, nos ajuda no processo produtivo. Sério? Nos orienta ao longo de uma parceria já de 10 anos, nos ajudando na indústria,
propriamente nos processos e que viabilizem a nossa repetibilidade, qualidade e confiabilidade. É verdade. Hoje o mercado, nossos produtos são reconhecidos como uma marca premium dentro dessa visão de tecnologia e qualidade. Eu vou dar uma dica para vocês. Eu sei que você... é até importante porque o público meu, o público que está ligado em barcos, o verão está chegando. Eu vou te fazer uma pergunta. Esse barco aqui, que é um melhorzão que vocês têm. Sim. Está na faixa de quanto, mais ou menos? Na faixa entre 2 mil e 3 milhões de vendas combinações. Agora, tem uma dica importante que eu vou dar para você, porque eu já sei que muita gente está fazendo isso. Vamos imaginar que você pague nesse barco, para aumentar o top dele é de 2,5 a 3, né? Vamos colocar 2,5. Aí você pode, o que todo mundo está fazendo, né, já repeti aqui, você divide em 2. Compartilhamento é 4. 1,250. É isso? Isso. Eu sou ruim de matemática. Dividir em 3 ou 4, diminui o custo. Se você dividir um barco desse em 4, é o que você usa. Porque a maioria dos meus amigos, não é todo final de semana que ele vai viajar de barco. Quem gosta, vai. Mas a maioria vai uma, duas vezes por mês. Então, é a dica para você. Se você pegar um barco desse, você vai gastar o quê? Uns 700 mil? Não, 500 mil. 500, quase 5 mil. 600 mil, né? Mais ou menos isso. E é um dinheiro pouco, no bom sentido, para classe A, B, enfim. E você vai ter toda a qualidade e os custos do barco são divididos. E muita gente faz isso com os aviões. Não é verdade? Divide os aviões. É uma ideia boa ou não? Sim, é uma ideia de compartilhamento de código. Maravilha. Para a fábrica é importante fazer mais unidades. Bom, eu já vou passar os dados para vocês. Não pode ser o seguinte, você falou que tem um barco aqui especial. Eu quero te mostrar a novidade do lançamento mundial. Tecnologia? Sim, tecnologia, integração. Fala baixinho aqui que é rapidão, resumo. Sério? Sim. Vambora. Vem comigo. Nossa, querido amigo, vou te contar uma história. Eu já conheço muitos barcos menores, mas esse aqui é muito chique. Olha a qualidade, olha aqui o acabamento. Conta a história um pouquinho desse barco aqui pra gente entender. Sim, a Fokker 300 é o nosso lançamento mundial. Traz uma versatilidade do espaço para 12 pessoas da área de convivência. É maravilhoso. Aqui, o diferencial é esse assento em L, formato L, junto com o banco piloto duplo. Entendeu? E toda a parte de integração com a passagem pela proa. Entendi. Que permite durante o dia. Isso aqui é só abrir aqui, ó. Vai até a proa, vai até a proa. Abriu aqui, ó. Fica ali, olha aí. Pode, vai você lá, faz de conta que você é convidado. Olha aí, gente, olha que legal. E aí dá pra dormir um pouquinho, não dá? Aqui é a parte de tomar o sol. Ok, maravilha. Gente, detalhe importante, olha a tecnologia. Dá uma olhadinha aqui nesse painel, só pra abrir um pouquinho. Olha esse painel aqui, gente. O que tem de novidade aqui? Os diferenciais são os carregadores de indução para celulares, tomadas USB e toda a integração smart do sistema F-Connect. O que é isso aqui? No sistema F-Connect, no app, nos permite todo o monitoramento das luzes, sensores e todas as informações do barco estão nesse painel digital com possibilidade de espelhar também para o seu celular. Aqui você põe o telefone para carregar. Aí põe o celular para carregar. Você que gosta de falar, você põe o telefone aqui, ó, e carrega aqui no celular, com o celular aqui, né? É isso. Olha aqui, ó. O padrão mundial não temos a utilização de teclas e botões. É tudo touch. Aí vai perguntar, Júnior, vai perguntar isso. Cadê os botões para virar aqui? É tudo aqui? Os relógios. Tudo aqui, digital, com duas telas de 9 polegadas, aí permite colocar as informações tanto da motorização quanto da navegabilidade do barco, GPS integrado e as soluções. Essa é a novidade da feira e a novidade do mercado brasileiro agora, do lançamento. Se eu comprar esse barco, vamos ver, se eu vou fazer um cálculo aqui, se eu comprar esse barco, eu com mais três amigos, eu vou pagar quanto? Cada um? Quatro. Você vai pagar aproximadamente 300 mil cada cota. Olha aí. 300 a 400 mil cada cota. Pega quatro amigos, Dedé, Didi, Mussu e Zacarias, e faz as atrapalhadas que você quiser fazer para dar uma volta. Porque esse barco aqui é um custo-benefício muito bom, né? Sim. Gente, eu fico muito impressionado. Eu vou agora... Eu posso falar um negócio? A novidade? É. Eu vou falar. Eu não deveria falar porque... Só para você entender. Quando eu vim aqui... nessa exposição, né, vocês estão vendo ali as imagens de diversas marcas e todas são muito boas hoje. Sim. Né? Eu queria ter um sonho no meu verão. Então daqui a pouquinho eu conto, mas eu quero te mostrar um barco lá na frente. Podemos lá, não? Vamos lá. Você deixa? Sim.
amigos, vocês viram só as imagens de um barco que tem 30 pés. Agora, eu vou dizer para vocês, eu tô até emocionado, por que que esse barco é lindo e é um pouco maior. Tem 36 pés, tem um quarto lindo, charmoso, sensual, familiar, não importa. E aqui na parte de baixo, vou mostrar para vocês, tem também onde você deixa seus filhos. Agora, você quer ver que barco é esse? E tem uma novidade, dá uma olhada. Ah, meus amigos, minhas amigas, isso é maravilhoso, né? Eu digo para vocês, é um custo-benefício muito bom. Dá um resumo, que barco é esse daqui e por que eu tô emocionado em poder mostrar esse barco? Dá um resumo pra gente aí. A Fokker 366 é um barco que permite até 14 pessoas. Ela tem um amplo espaço de utilização. Uma personalização para você dormir no barco, tem o segundo quarto. São dois quartos, né? Dois quartos. Vocês estão vendo, é um quarto de casal e para os filhos ou um casal filhos, amigo também. Na né? meia anal também. É isso aqui. Agora, banheiro com banheiro. Água quente, com chuveiro, com box. Eu juro que eu vou te contar, porque eu não entendo tão bem de barco. Quando eu entrei para conhecer o barco, tinha um. Não sabia que tinha um negócio de banheiro perfeito ali, né? Que dá para você se cuidar bem, né? É isso. Sim, e toda a parte de sonorização por ambientes, divisão de zonas de som, de áudio, que você permite fazer na cabine, no cockpit, separadamente, também na parte da proa. E aí um detalhe importante que eu queria até mostrar para vocês, esse painel aqui é um painel muito mais complexo, é isso, né? Sim. Olha só, gente, que maravilhoso. Então tem tudo aqui, certo? Você acha que eu aprendo a pilotar em quanto tempo? Tem que tirar a carteira, né? É muito rápido. Com o sistema de joystick, isso daqui é quase que um videogame para pilotar. Agora, a coisa que eu mais gostei aqui, eu vou contar pra vocês. Aqui é uma geladeirona, né? Sim, olha, é uma cervejeira. Isso aqui é cervejeira. Opa! Aqui também é uma geladeira. Aqui você encontra também, que é um outro... Armazenamento e resfriamento de bebidas. Resfriamento. Aqui, desse lado, você tá vendo aqui, ó. Aqui, eu acabei de fritar agora aqui um salmãozinho, que é muito bom. O salmão daqui é muito bom, ó. Ó, você faz assim, ó. Enfim, gente, isso aqui é maravilhoso. Eu quero só dar essa dica pra vocês. E, primeiro, agradeço a você, né? Porque eu adorei esse barco aqui. E um dia eu conto o que vai acontecer com esse barco aqui. Mas ainda posso fazer um encerramento? Obrigado. Mas eu gostaria de fazer a nossa tradicional... Ah, mas eu não falei que eu ia falar isso. Você quer que eu assuma aqui, não? Posso assumir, não? Posso falar? Pode. Gente, esse barco aqui eu acabei de comprar pra mim. Palmas aí! Na verdade, eu tô adquirindo junto com um amigo e eu não quero nem falar isso aqui, gente, mas eu fiquei tão feliz na maneira como a gente conseguiu adquirir esse barco que eu digo pra vocês, vou dividir em dois, mas tem um amigo meu que já quer entrar no barco também. Eu acho que até quatro dá pra dividir, repito pra vocês, fica uma ideia muito bacana, porque esse aqui custou uma volta de 1,5 milhão, é isso? Isso. 1,5 milhão, você dividir por 2, 750, por 3, 600, enfim, não importa, fica essa dica aí. Vamos comemorar então, não? Vamos sim. Vamos comemorar? Parabéns, aliás, seja bem-vindo na marca. O presidente, que é o seu sócio. Márcio. Márcio, quero mandar um abraço para você, Márcio. Uma figura muito querida. Me ligou, mandou um abraço. Fizemos aqui uma... Ah, o que é isso aí? Putz, aqui... Você tá falando sério, não? Sair daqui com o pedido assinado. Não, gente, eu não vou nem mostrar para você, mas tá aqui nossa compra. O meu advogado já viu? Já viu? Tá tudo liberado? Dá licença para quem só... Porque já está assinado aqui. Gente, eu não sei nem o que dizer para vocês. Muito obrigado. Aguardem. Aliás, eu posso fazer o seguinte. Esse meu barco fica pronto, parece que em março, né? Sim. Março. Ok. Eu vou só fazer o seguinte. Eu quero Vamos antecipar o teu barco. É, mas eu quero a partir de agora, no mês que vem, fazer umas chamadas do nosso programa. Usar um barco de vocês, vão emprestar um outro. É isso que é igualzinho a esse, né? Sim. Fechado? Posso? Não. Porque agora tá uma maravilha. O outro é azul, né? Azul. Aliás, dá pra mostrar pra vocês que são outras cores. Eu posso pedir pintar do jeito que eu quero, é isso? E algumas versões pré-definidas da foto. Maravilha. Então vamos comemorar, não? Vamos sim. Faça favor, nosso tradicional quebra da champanhe. É verão 2024. Bom...
Para encerrar, meus parabéns. Você está me oferecendo. Aliás, todo mundo que compra o barco tem essa exposição. Esse aqui é um mimo nosso para todos os clientes. Ah, maravilha. Eu vou explodir aqui porque eu conto para você que eu particularmente amo de paixão isso aqui. Atenção, música de alegria. Atenção, senhoras e senhores. Tchau, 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 tchau. Pelo amor de Deus, hein? Olha, eu vou contar aqui pra vocês. Isso aqui, toda champanhe. Ah, só não posso abrir aqui. Olha, só não posso abrir aqui que vai, né? Atenção. Atenção! Oh! A pegadinha, yeah, yeah! Essa aqui eu vou guardar. Essa aqui é pra você. Essa daqui é pra mim. Aê, beleza, não? Gente, parabéns aí. Ó, quer ver? Pessoal, vem aqui, ó. Ó, mostra ali, ó. Ó, esse aqui é meu, tá? Parabéns aí! Aê! Vem, quer vir semana que vem? É festa, valeu. Tchau, gente, parabéns aí. Ó, as informações... Ô, querido, obrigado por você. Cadê o senhor? Pera um pouquinho. Ele vai também comemorar. Você é um cara que trabalha... Todo mundo aqui é igual. Parabéns aí, parabéns. Sucesso aí. Ó... Normalmente, dá uma olhadinha aqui nessa informação aqui pra você ter um barco igual ao meu e de algum amigo meu que eu vou dividir e você vai gostar. Querido, obrigado, um abraço. Vamos nessa? Satisfação. Abraço. Obrigado. Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa. Começando o nosso programa Operação Furtado. Brincadeiras à parte, Ana Furtado, maravilhosa, atriz, repórter, apresentadora. É uma das pessoas que eu tenho o maior carinho, admiração, respeito, até porque só tem um defeito. Ela casou com um cara que eu vi nascendo. Uau, que bárbara! Bonículo, olha só, esse é o maridão, claro. Adoro ambos e esse livro aqui, eu estou num lugar que é o lançamento desse fantástico aqui, ó, Até Nunca Mais. Né? Ana Furtado, eu repito, é uma pessoa especial. Vocês estão vendo as imagens aí, as imagens desse evento maravilhoso? Hoje aqui foi em São Paulo, na Livraria Travessa, do Shopping Iguatemi. E ela, na verdade, como vocês sabem, foi diagnosticada com câncer mama em 2018, quando estava fazendo exames, né? Bom, tratou 5 anos de remissão e tal, escolheu justamente este fim da medicação oral para lançar um livro e relata a jornada com essa doença, tá ok? Bom, gente, vale a pena conferir, é um lançamento. Este livro aqui, ó, olha a fila, muita gente famosinha bacana. Agora é o seguinte, vem pra cá, por favor, que eu vou dar, eu devolver esse livro aqui que eu peguei emprestado. Vem pra cá um pouquinho. Nossa, acho que eu te conheço. Lindinha, conheço. Cadê o maridão? Maridão tá em casa, Dodói. Bom, pra quem não sabe, maridão, olha a foto dele. Ele parece o Mesquita quando eu tinha 27 anos. Muito parecido, né? Muito parecido. Qual é dele hoje? 43. Você tá bem, menininho. Né? Parece que eu sou casado, que ele é casado com uma mulher mais velha, né? Aliás, ele não veio aqui hoje, né? Tá, ele tá doentinho, ele tá doente. Ah, pegou uma gripe que... E sabe como é homem, né? Não quer ir no médico, não quer tomar remédio. Mas olha, eu vou convidar vocês pra um jantarzinho maravilhoso. Combinado, combinado. Um beijo pra você. Obrigada. Obrigado por apresentar. Esse livro tá demais. Você já começou a ler, né? Tá, já comecei. Já leu 12 páginas. Mas vamos embora pra cá. Obrigado, um beijo pra você, querido. Aqui, uma fotinha, R$10, pera um pouquinho, gente, tô tirando foto aqui, atenção, R$10, mais dinheiro do busão, atenção, 1, 2, ó, 1, 2 e já, valeu? Olha que bonitinho, Sai daqui, velho.
você tá bem, não? Graças a Deus, eu tô bem. Fortão, fortão. Com isso, cara. Olha, bíceps, tríceps e píntex. Não. Que deselegante. Né? Quero dizer pra você uma coisa. Eu não conheci esse menino, mas eu vou dizer pra você uma coisa. Eu, no tempo que eu te vi, eu admirei o seu trabalho. Parabéns, viu, cara? Você é um cara legal. Você sabe que você é uma das minhas grandes referências em naturalidade em televisão. Ah, não. Sério? Você mesmo? Que bom ouvir isso. Pois é, porque eu acho que, às vezes, a televisão ela fica tão preocupada em se parecer televisão que ela esquece de se parecer com as pessoas. E você é um cara que imagina, sempre fez questão de parecer gente. Por mais que você não seja, não tô brincando. Cara, eu acho você muito bacana, parabéns. Obrigado. Tenho certeza que você vai voltar. Cara, eu vou dizer pra você que eu acho que assim, acho que mais importante do que voltar ou não voltar pra televisão é eu ficar bem feliz. Esse momento, por exemplo, que eu tô tendo a oportunidade de me afastar um pouco do que foi o meu ofício nos últimos 20 anos. Quanto tempo você ficou lá? Cara, em todo o ecossistema Globo, 23 anos. E no programa? No programa, envolvendo de casa, encontro, foram 6 anos ao todo. Cara, eu me dei conta, por exemplo, que eu estava muito afastado da minha família. Para você ter uma ideia, quando eu saí, por exemplo, dessa rotina diária de estar todos os dias na televisão, eu me dei conta que os meus filhos autistas, eles não estavam verbalizando também pela ausência. Então, assim, eu acho que parte disso é porque agora eu também estou conseguindo me entregar a ele de uma maneira maravilhosa. Só por conta disso, meu mano, já valeu. Sucesso, querido. Um abração. Bom te ver. Um beijão. Isso, mas... Não, estamos aqui. Um abração. Bom te ver. Entrevistar. Oi! O que você está fazendo aqui? Espera um pouquinho. Neste momento, SBT Rede Globo. Mas você tá bonito demais, rapaz. Olha só, estou aqui, eu carreguei no colo. Não é bonito, eu tô trabalhando, eu cheguei aqui agora trabalhando. Isso é do SBT? Não, isso é teu. Isso aqui é da Globo. Eu queria dizer para vocês que eu sou filho do Roberto Marinho. Ele me contou isso. É verdade. Cara, eu conheço o Boninho há muito tempo, já estive na fazenda de vocês, na casa de vocês lá no Rio de Janeiro. E eu aprendi. Na fazenda? Não, na fazenda não. Na casa mesmo do Rio. E eu aprendi a tomar vinhos com o papai. Impressionante, né? É bom, né? É verdade, não? É, não é ruim, não. bichinho sabe de vinho. Eu vou dizer pra você uma coisa, o Boni, pra quem sabe, tá vendo as imagens aí, o Boni é uma figura querida e quando eu conheci ele a primeira vez, ele me demitiu. Uma vez. Você sabe a história? Não? Ah, eu não sei. Bom, vou te contar. Eu imagino. Eu estava numa empresa chamada Apoio de Comunicação. Eu também trabalhei lá. Você trabalhou lá. Também trabalhei. Que era da Globo, eu tinha 20 e poucos anos. Aí o que acontece? Eu peguei... O maluco saiu e foi fazer o carnaval. Não, fiz o carnaval. Fez o carnaval aonde? No Rio de Janeiro. Mas pra quem? Para Band. Eu era publicitário, não era apresentador. Então. Aí eu pedi para aquele Abel Guimarães, que era o diretor, mas pode ir, eu tava vendo, né? Aí peguei e fui. Aí o Boni viu, o papai viu. Lógico. Aí tava dando audiência, falando, quem é esse moleque aqui? Você entrou no banheiro? Não, é. Aí a história do teu pai como assim, quem que é esse moleque? Aí veio o diretor, veio o gerente e falou assim, esse cara aqui, eu vi o nome dele, Otávio Zanetti Mesquita, tem 22 anos, e trabalha na, trabalha na Apoio de Comunicação, que é a empresa do grupo. Demite, depois contrata. E tá vendo como ele era bom? Sabia que ele demitiu pra você fazer uma coisa melhor que o que você faz até hoje. É verdade. Mas agora eu vou pôr no ar agora uma cena que eu fiz um teste lá na Globo pra entrar no lugar, vou dizer quem, pra fazer o Jornal Nacional. Posso pôr? Pode pôr. Dá uma olhada. Boa noite a todos. Uma notícia de última hora, acabou de chegar aqui. Otávio Mesquita foi escolhido para assumir o Jornal Nacional. Vocês viram só, né? Foi aprovado pelos Marinhos. Não. Por que? Não foi? Não foi bom, não. Por que foi reprovado? Porque não tava bem, tava assim. Primeiro precisa fazer um curso de ler TP. Né? Porque você só improvisa, né? Verdade, então, verdade. Assim, aí eu olhei, falei com o Bonner, levei pro Bonner. O Bonner falou também, não dá.
E aí, infelizmente... Cara, maravilhoso. Boninho, vou dizer pra você, Boninho, o que eu amo em você, eu não preciso fazer média nem em você, não tenho idade. É um cara simples, um cara sensível, um cara que, entre parentes, sempre me ajuda. E outro dia você viu um programa, eu fiz uma bobagem, você, Otávio, eu seguindo lá, você falou, para de fazer isso, parei. Então, tá vendo? Os caras vão me demitir da Globo, que eu fico dando dica pra você. Pegadinha aí, aí. Que demais! Bom, gente, aqui está Boninho, um abração pra você. Boninho Colosso, você é um cara que eu tenho o maior pra carinho, maior tudo. E uma das coisas que você fez comigo, eu posso contar? Há uns 10 anos? Pode. Se quiser, eu edito. Não, pode contar. A gente é amigo há muito tempo, ele falou, mas que estava aqui no Rio, a minha ex-mulher morava no Rio também, que ela tinha uma casa lá, um apartamento. Aí nós fomos ver aquele programa famoso, você me levou lá para ver os bastidores, lembra? Não, eu gostei, foi bom, né? Foi bom demais. Pô, vamos de novo, vamos fantasiado. Posso ir, não? Vai fantasiar de novo, numa entrar. Festa, vai entrar lá de dummy. Mas fechado. Então, é. Um abraço. Gente do céu. Ó, esse ele é vai mano. Entrar lá aí na não, casa, não. Numa festa, fica de olho. Mas eu não faz vou... uma dancinha aí para o pessoal ver. Pronto, é isso. Vai ver ó, essa dancinha. Ó, aqui, ó, fechado. Fez essa dancinha, olha quem é que tá lá na casa, comigo. Eu queria agradecer ao Marinho, mas avisar ao Silvio Santos que eu vou continuar, porque eu amo o nosso pelo amor de Deus. Tchau, gente. Com vocês, um pouco de bastidor, dá uma olhadinha. Eu queria fazer... Isso aqui é o Boninho, eu queria que você conhecesse o Boninho. Olha só, o Boninho? Posso falar uma coisa pra você? Pode falar. Eu perguntei pra ele um monte de coisa, o Big Brother não quer contar, mas eu acho que ele vai contar pra você. Conta. Pergunta pra ele. Não, então, a gente se fala depois. Obrigado. Eu queria só aproveitar o Boninho, pra quem nos prazer. Você é o... Eu sou o Emanuel. Emanuel, você é o Boninho, é um cara que eu conheço há muito tempo. Eu queria saber se você gostaria de trabalhar na Globo, de ser apresentador, porque eu tenho mãe, eu conheço todo mundo. Você acha que consegue me ajudar com isso? É, se fosse no SBT, tem um programa novo chamado Chupa Tudo por Dinheiro. O pai. Eu ensinei esse cara aqui a jogar pôquer. Não, é verdade. Tá? É verdade. Agora, conta a história. A gente estava num navio para fazer um evento, atrás. 50 anos atrás, e aí tinha um cassino no navio, aí o pessoal jogando pôquer. Eu falei, vamos lá que eu vou te ensinar a jogar. Aí ele começou a jogar, eu falei, faz assim, eu cheiro, faz não sei o que, não sei o que. Vamos jogar o torneio. Eu fui o primeiro a sair, ele foi campeão. Querido, só para você, só para finalizar, vou te fazer uma consulta. Última pergunta, que eu sei que a Globo só pode fazer 2 minutos. Tá nem com o relógio aqui, tô vendo agora. Fazer a última pergunta a você. Eu vou desafiar você, porque recentemente eu jogo golfe, ele joga golfe. Qual é o seu handicap? Meu, eu tô muito mal agora, tô jogando mal, errando pra caramba, então eu subi pra 10. O meu handicap é 24 e o seu é 10, então vamos jogar? Eu vou baixar. Se eu ganhar, eu assumo o seu lugar na Globo. Combinado. E se você ganhar, você vem fazer o programa... Fechado. Chupa tudo por dinheiro, tá ligado? Tchau. Um abraço aqui. Você tá bonitão. Parmeira. Parmeira, você é um cara famosão, maravilhoso. Você tá bem? Tudo bem, graças a Deus. Quais são as últimas novidades? Conta aí, resume pra gente. Olha, muitas coisas, mas uma muito legal. Agora tá rolando no Teatro Unimed uma série de shows chamadas Por Dentro da Música. Que brincadeira, como é que é isso? É muito legal. É um projeto que eu inventei. Mas quando? Já tá rolando. Eu posso divulgar mais? Pode. Não sai daqui, dá licença. Não sai daqui. Você vem aqui dar licença, sabe o que? A RTV. O quê? O quê? Como é que chama o teu espetáculo? Por Dentro da Música. Ok. Segunda, de sexta, sábado. Sexta, sábado e domingo. Okay. Cada dia tem um show diferente. Eu faço a direção geral, a curadoria e inventei o projeto. E aí é o seguinte, uma musiquinha. Por favor. Segura aqui o microfone. Vai. Sensual vai. Que eu posso dançar com ela. Hoje? O que aconteceu? Dá flor pra você. Ele tá chorando por causa disso? Aqui tem escrito, ó, eu te amo, Boninho, tá vendo? Mas então tá dentro do Boninho, tá por aí, cara. Óbvio.
Ai, que linda, gente, maravilhosa. Legal que você tá, gente, aqui. Eu quero pedir desculpa pra você, mas eu só vou dar uma rapidinho um beijo aqui. Ah. Gente, eu conheço essa menina, acho que eu carreguei no colo, né? Adoro você? Adoro, menina, vou fazer 50 anos daqui a 20 dias. É uma menina, você... adoro. Eu conheci ela, tinha 20. Aqui, ó, melhorar o visual. Você tinha 20, não tinha? Não. Eu tinha 22. 22 anos quando eu conheci, linda, maravilhosa. É. Primeiro eu quero dizer pra você uma coisa, fiquei emocionado com tudo. Todos aqui reunidos, os seus amigos, suas amigas, parabéns pelo que você está sentindo. Obrigada, né? Obrigada. Tá bem. Amigos, amigas, pessoas que eu não conheço, mas que têm um carinho enorme por mim. É muito impressionante, é muito impactante e, nossa, como eu estou feliz. Como eu estou feliz que eu cheguei nesse momento, eu encerrei um ciclo vitoriosa, escrevendo um livro que, se ajudar uma pessoa, uma mulher, já valeu a pena. Eu li algumas páginas do livro, uma coisa que eu senti, você... exteriorizou um emocional muito forte. É. Isso é uma coisa que eu até me emocionei quando eu li algumas coisas suas. Parabéns. Você Obrigada. Tem que ler esse livro, que esse livro é maravilhoso. Parabéns mesmo. Obrigada. É, eu tive que escrever a minha história. E foi uma... É um livro muito simples, na verdade, com uma escrita muito simples, mas cheio de fé, força, coragem. Coragem! Coragem, é verdade. Para abrir essas gavetinhas, revisitar todos esses momentos. Mas é um depoimento muito franco meu sobre como aceitar, resistir, e superar, né, um câncer. E eu espero inspirar todo mundo. E a venda desse livro, gente, olha, que tá aqui, ó, em todas as livrarias, a venda dele, a minha renda, o meu lucro, vai toda pro Instituto Proteia. Eu sou embaixadora e sou conselheira dessa ONG. E a gente proporciona o tratamento completo, digno e de qualidade, de câncer de mama para mulheres de baixa renda. Tudo que você precisar eu divulgar, te ajudo. Você é minha amiga, só tem um defeito só na sua vida. Qual é o defeito? Que você casou com um homem que eu amo. Para! Eu queria ser você, tô brincando. Oh, louco, querido, um beijo pra você. Olha, obrigada. Eu vou marcar um outro dia pra você receber você em casa, pra te entrevistar, porque tem uma fila gigante aqui. Claro. Mas eu te amo de paixão. Também, e nunca perca, ela nunca vai perder essa simplicidade, esse carinho que ela tem pra mim. E esse livro aqui é muito importante. E esse Até Nunca Mais é Minha Despedida do Câncer. E se você comprar, você vai estar ajudando a salvar vidas. Aí, muito obrigada. Beijo. Beijo. Quero agradecer a Globo, eu sou muito bem no SBT. Obrigado. Pessoal, estamos encerrando aqui, eu estou levando uns livros que tem a ver comigo. Alguns livros são livros que fazem parte da minha história. Este cara aqui chamado Dostoiévski, que é amigo de Igor Stravinsky, fez um livro falando quais são os idiotas da televisão brasileira. Ele colocou aqui, eu vou ler. E vou mandar um e-mail para ele, para o Dostoiévski, eu vou arrebentar ele. Tá bom? Um beijo para vocês, fui.